Assunto informa o secretário-geral Partido UDT, Francisco David Carlos, alias Abuno Ramkabian, para jornalista Sira e a bancada UDT, terça-feira. Francisco declara o partido lhe reunião extraordinária decidiu na lista número da rua, ato avança o lhe substituir Matibian de Fatin. Lá o nem sempre é a queixa sobre o problema de tensão, coração, né? Ataque cardíaco. Depois, ultimamente, pronto, tinha problema de estômago. E no mês passado, dois meses atrás, nem vai a Singapura para o tratamento. Nem mais, dia em que até vou ter, ok, vou todo dia, claro. Pronto, acontece, né? Estou toda à espera. Nem bem, ao dali de tão, ao sinto triste, ao substituição ainda, né? De los, so, de início, sou presidente Gilma Hatete, que encontro no dia, abono, nem sempre conta, vou na rua, abono, tu é que vai ser deputado, ao dia não, sou presidente. Privilégio de presidente, quando ele é assento, e estava no baú louco. Nímos é melhor lá de interessado a cara sair deputado. A altura, nem propõe a Ramos, ali, sou presidente, não. Vais tu primeiro, por razões de presidente do partido. E da Nema, cá, durante a mensagem do Malucuia. Nia desfila a Singapura, mais nia sete, agora tempo ona para o DT tem que ser lá o baú. Nem mensagem, nem mais. Forma equipa durante o fulo de todo, a minha deslocação para municípios. Com o programa, estava no Congresso até a rua, até a rua daqui próximo mês, e até para fotos delegados de cada município, mais do Congresso, 25 pessoas de cada município. E da mesma maneira, o caminho do serviço uma casa, e a rua cada até tem, claramente, que só a minha lá com a minha só mão boa, Gilma Esposo dos Santos, mas o DT se lá mate o futuro e ame-se forte. Além de ne quadros, o DT mostra meia ona Rodolfo Aparício, no dar presidente interino partido de Tenien, onde substitui Matibian Zilman exposto, Fátima Pereira e Lugaio, GMN.